Oi, rapaziada, começando mais um vídeo aqui, né? Ó, é a fogueirinha que o menino foi passar milho. Ó, aqui tá aqui, ó. Mateus. Mas tu vai dar milho pra Mateus, Maro? Assar ou não? Da manjuba. Rapaz, vai dar manjuba. Manjuba é bom, que é um peixe. Aí. Ó, é um milhinho aqui, 4 milho contado. Não vai dar nem pra ninguém aqui. Porque tem mais de 10 reais. Pai, olha o espeto que ele vai fazer. Tá com a vizinha. Aqui, espeto aqui, ó. Aqui. Tira aí, Matheus. Aí, ó. Aqui. Ó, cadê, Matheus? Fala alguma coisa aí, ó. O menino quer dar milho pra tu. E o que é que tu vai fazer agora? Show, querer milho verde? Aí, Maro. Ele não quer não, Maro. Aí depois que tá tudo... Aí depois que... Pai, o outro colocou o milho já no fogo. Foguear. Me dá meu. Eu pego lá debaixo do guarda-comida. Porque... É a fome. Isso é a fome. Ali. É a fome da Tá, me liga. Isso é o cabelo do ordenamento dele. É meu, aqui tá ali, Mateus, Luca. Ei, Matheus, Das tu páginas. perdeu, Matheus. Lucas soltou o cibi dele em cima do de Renil. Mário pegou o mamãe, jogou na cabeça do de Luca. Caiu no chão e tá fofo, quase morrendo. Ei, pô, pra que cortar a asa do passarinho? Ei, meu irmão, mas isso aí foi Aí, matada, meu irmão. Cortaram a asa do passarinho. Se cortar essa Agora o pata... passarinho vai ficar fofo e vai morrer agora. Tá vendo que não é pra criar passarinho. corta a pata dele. É cachorro? Corta a pata dele pra ver se ele sobrevive. Deixa o Lucas assim, ó. Deixa ele Anda só cego. com o pé. Bora fazer um teste com o Lucas, torar essa asa dele. Hoje tá caindo no fogo, Aí, vamos Luca. embora. Luca não quer aparecer no Vamos ver vídeo, se né? Gasparzinho é a prova Mas tem que d'água. aparecer, Luca, que tu é famoso, ó. Tu Eita, tá famoso. Manda ver se Gasparzinho é a prova d'água. Aí, Lucas, tá caindo no fogo. Prova d'água é uma prova de fogo, não. Taca fogo, água. Ali, vai foguear tudinho, mano. Toca o teu cabelo aí, mano, pra ver se queima rápido que não é o cabelo do milho. Aqui, ó. Cabelo de... Oxê, mesma cor. Aí. Mesma cor. Estamos aqui, só no milhinho, mas não fez brasa ainda, só fogo. E Mário tá com uma fome. Uma fome de bicho. Pediu o homem. Me pediram ainda. Olha, os meninos pegaram esse milho aqui, rapaziada, escondido do cara. Aí o cara veio pra limpar. Aí eu milho. pedi, ele deu. Aí tá vendo que o cara é bonzinho. Gabriel. Nem assou ainda. Olha de Mário aí. E Mário tá fogueado aí que só a bexiga. Vou assar no É a fome. Agora um banho, né? Olha. Bota assim. Amanhã eu não gosto de... Olha alguma coisa aí. Amanhã vai cozinhar. Oi? Quero. Fala uma coisa aí pros caras que tá assistindo o vídeo. Amanhã vai cozinhar. Se inscreva no canal e só isso mesmo. Vou passar no óleo depois. Se inscreva Ó, mas Biel, Mateus aqui, Biel. Fala com o Mateus, Biel. Fica de fumaça. É, E fumaça cheira? E pô, é o fresco, só porque o Mário é especial. Aí você fica dizendo que ele tá fedendo a fumaça. pedir lá a bola, pedir lá. Aí, Mário. Pai, Mário, ele disse aqui que tu é especial e tá fedendo a fumaça, Mateus. Eu vou pôr na minha. Rapaz, Eu ia falar um negócio aqui, né? Oxe, já fez brasa. Aí, ó, cabelinho. Eita, poxa. Olha o dread. Eita, o cu. Ei, meu, vai foguear aí, vi. Olha o dread de Lucas. Camiseta. Bota ali, meu. O dread desse tamanho. Pai. Que nozelice. Ó, Mário ainda vai ali, né? Eu estou bebendo. Olha. Água é suco de laranja. Laranja? Laranja. Laranja com beterraba. Ah. Cenoura com tomate. E o cabelo de Mateus Ai, não de comer corta. ruim. É muito ruim. Quer um golinho? Quero nada. É ruim demais. É pro sangue. Aí, um suquinho pro sangue, né? É pro sangue. É. Ô, meu amado, tá com uma fome da peste. Vai o homem dele, todo fogueado. Vai, Mário. Tá acabando da peste. Tá, camisinha. Um pouquinho é bom. Vai ser assim. Ó, rapaziada. Outra aí é tão vermelhinho. Beterraba. Não. Já foi? Falou. Só gostei de abacate. Claro. E quem não gosta de vitamina de abacate, hein, pô? A boca. Tu gosta de vitamina de abacate? Gosto. Eu não Tu gosto. gosta de vitamina de abacate?
Não. Raspazinho não Tu gosta. gosta de vitamina de abacate? Você Aí, é mais quem bom aqui que não gosta, vitamina de pô, de banana? vitamina de abacate? Eu não gosto, eu gosto. De vitamina de abacate, eu gosto, mano. Vitamina de banana, tu gosta? Me gosta, me. Tu gosta? Tu gosta? Ah, Embaixo pô, tem mais brasa, Só bro. gosta de papa. Ah, isso aí só foi criado no mingau, dentro de casa, menino de condomínio. Mário. Nunca tira sandália. Tem que ser que nem Maraquia. Aí, ó. Menino Homem de barro. Menino de barro. Aí, Maro, Rapaz. menino de barra. Ó, cabelo pessoal. dele, ó, o Pra quem, cabelo pra quem não conhece Maro, o Maro aí é dono de um esquadrão. Como é o nome? É, como é mesmo? É quarteto fedoso. Rapaz, Maro aí é O o. dele é... Olha daqui dele, olha lá. É. É o tamanho do beijo da avó dele, do 15. Ei. É amaldiçoado, dá nem a ver seu pai. Maraía é o dono de um Mas quarteto, tá né? cozinhando milho na terra. O Matheus aí também, você nisso aí. Também não. Esquadrão do capeta e asca. Rapaz, é trocando Só bumbum. tu. Aí dentro. Trocando um cavalo mago com os meninos. Mas Matheus não faz isso não, pô. Ele adora. Adora. Esquadrão. Adora aventureira. Mara é menino barro. Pai, pai, Mara. Só vive sem camisa. Trocou o cucu. Mora na cidade. Rapaz, não, o de Matheus é esquadrão penteiasca. Aí dentro. O de Biel já é. Ele, meu filho. O teu, Mara, tá saindo Eu faísca. gosto, o bichinho dele tá ali. O teu tá saindo faísca. Cabelo velho é roda. Saindo faísca. Matheus chamou o Mário pra cortar o cabelo de graça, mas Mário não queria. E pra câmera. Você é doido, a Dá cabeça. dinheiro pra cortar o cabelo desse menino aí. A cabeça do menino já é quadrada. Imagina o cabelo. Já piora a situação. Já é feio. Cadê o teu subido? Mário de Miteu fogueado. Se a fome. Tá como tá. Cadê os meninos daqui, moço? Ah, o pessoal gosta de Matheus aí porque os meninos ficam rindo de Matheus e Matheus bota pra lascar aí nos meninos. Aí dentro. Mateus, Que fica pra tá lascar os meninos. Até ele Isso riu. aí só tem que Você viu, galera? Ele já tem um ali, ele já quer comer um e essa outra. Meu bem. E fome da miséria, vai o cara só come só o espeto aqui pronto. Maro, que fome é essa, Maro? Olha, Maro, amanhã é dia dos namorados. Vocês têm namorada? Dia namorado amanhã. É. É não. Amanhã é 12. Eita, que é legal. Amanhã é dia dos namorados e vocês têm namorada não, hein? Matheus tem. Ah, estilo do menino. Betinha. Mago que só uma bexiga. Pai, quem é a namorada dele? Betenha. Beté, rapaziada, é uma menina aqui que é Que bem nunca feia. toma banho. É branca. Mara aí tem namorada que eu sei. Chorão. Põe Rapaz, na tua mão. Eu com o meu pulmão. Reninho tem que eu sei que ela é. Oh. Clarice. Tá bom, meu cabelo. O que, João de Barro? Paia. Um menino de barro. Come milho com terra, fogo, tudo. Pai, Maro. É verdade. Pai. Se tivesse mais Mas os caras deixar o like aí, Bier. Menina, não acabou. acabou. Os caras deixar o like, Bier. Deixa o like aí, se inscreva e ativa o sininho. E dá dinheiro pra cortar o cabelo desse menino. Ó o dele também. Crânio quadrado. É Minecraft em extinção. Ô, meu amigo, Minecraft na vida real. Rapaziada, deixa o like e se inscreva. Pra mais um Mateus, é de Mateus. vídeos bons como esse. Olha, Mateus. She's just not